Fala, meus amigos, beleza? Tudo bem com vocês? Tudo certo? E aí, gostaram desses timbres aí? Bonito, né? Eu, particularmente, gostei pra caramba. Achei um timbre maduro. Aí você deve estar perguntando, Leandro, eu sei que você usa o Fractal AX8, né? E, de fato, eu uso. Mas, nesse vídeo aqui, eu não estou usando a Fractal AX8. Eu estou usando a Zoom G5N, né? Que acabou de chegar aqui. Essa pedaleira não é minha, é do meu amigo Rodolfo aqui. Eu fiquei impressionado aqui com o som da pedaleira, né? Muito, muito legal a qualidade de um timbre, né? Estou usando uma guitarra aqui, uma Tajima, que também é dele. A gente começou a construir uns timbres aqui bem legais e ficou muito bom, cara. Eu, particularmente, achei os timbres aqui maravilhosos aqui. Vou tocar mais um pouquinho aqui para vocês darem uma sacada. Mas está muito bonito. E a gente resolveu fazer uma parada muito legal aqui, né? Muita gente me pergunta, Leandro, eu queria comprar timbre teu. Me vende os presets da Fractal? Me vende não sei o quê? Gente, seguinte. A gente resolveu fazer esses timbres aqui e colocar disponível para as pedaleiras Zoom G1, G3 e G5N. Tá? Esse timbre, se você tem essa pedaleira aí e curtiu esses timbres, a gente vai mandar esses timbres para você num investimento bem baratinho para você poder adquirir. Tá? O link eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e nos comentários também fixado. Se você curtiu e tem dificuldade, né? A gente vai montar aqui para você esses timbres, te entregar pronto e uma videoaulazinha, uma mini videoaula ali, falando o que você pode ir além desses timbres, né? Vai ser muito, muito, muito legal. Então, se você tem interesse nesses timbres aí, chama a gente pelo investimento assim, cara, para ajudar todo mundo mesmo que tem dificuldade em timbre. Vai ser uma mini videoaulazinha de timbre aí, tá? Só que é voltado para Zoom, tá bom? Para Zoom. É, G1, G3 e G5N. Se você tem essas pedaleiras aí, esses timbres vão servir para você. Exatamente esses timbres aí, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Esse timbre aqui vai ser um timbre de clean. Né? Pode ter uma coisa mais funkeada. Ah, Leandro, ficou com muito reverb, ficou com menos reverb. Aí fica à vontade para você mexer no reverb mais, menos, né? Olha que timbre lindo de clean. Lindo, né, gente? Aqui, ó, foi um crunch. Eita, mordidão, né, gente? Que timbre bom de tocar, né, gente? Eu adoro crunch, né? Só esse timbre aqui, cara, já vale o investimento, hein? Só esse timbre aqui já vale o investimento. Maravilhoso. Gente, é ridículo o preço que a gente vai fazer para vocês. Um investimento. Preço não, né? Investimento. Aqui a gente vai ter um... Ei, nervoso, hein? É um Bogner. Muita gente me pergunta, Leandro, qual o amp que vocês mais usam? No Fractal, o que eu uso é mais o Bogner. E a gente chegou num som muito bom aqui. Lindo, né, gente? Som, né? E o, por último aqui, uma sonoridade mais worship, né, gente? Olha que lindo, para as ambiências, né? Som lindo, né? Curtiu o timbre? Cara, eu particularmente gostei muito. E a gente vai dar a oportunidade de você ter esses timbres aqui e mais umas coisitas a mais aí. Gente, a quantidade de gente que me pede... A gente estava conversando aqui com o Rodolfo e a gente falou, cara, vamos pensar em alguma coisa que a gente pode ajudar a galera aí, porque é difícil, gente, criar timbre. Para quem está começando, não é uma tarefa muito fácil, né? Para quem está começando, cara, o cara se perde, ainda não sabe como timbrar um compressor, então já vai tudo timbrado.
tudo timbrado. Então você já vai começar a entender aonde que a gente está usando cada coisa ali. E com isso você vai acabar aprendendo, porque acaba sendo uma aula. Você não vai só clonar o timbre, você vai ver o que está acontecendo ali. E isso vai ajudar nos timbres que você vai fazer futuramente, tanto nessa pedaleira ou em outra. Lembrando que esses timbres aqui, que a gente vai disponibilizar, é para G1, G3 e G5N. Tá? Então, se você tiver interesse nesses timbres, agora, toca nesse link aqui embaixo, ó, na descrição, que para os primeiros vai ter um investimento ridiculamente baratinho para a galera, todo mundo poder conseguir esse timbre aí. Porque é muito baratinho, gente, muito baratinho para você poder comprar. É coisa mesmo para você chegar lá e comprar e ficar tranquilo. É para todo mundo, é um negócio para todo mundo. Isso aqui é diferente dos meus cursos, das minhas coisas. Não, isso aqui é um outro negocinho que a gente está fazendo aqui para ajudar a galera do timbre. Tá bom? Então, vai lá embaixo aqui, ó, vai aqui embaixo aqui, ó, vai ter o linkzinho lá, vai lá pro WhatsApp, que a gente vai te disponibilizar lá o investimento, que é coisa ridícula, só para você conseguir esse timbre aí e ficar ligado aí como que timbra, como que é feito, vai receber os presets, vai receber uma mini aula aí, que vai ser muito legal. Tá bom? Tamo junto. Ó, toca aqui. Não fica sem esse timbre não, hein?